Pablo Aymar. Foi cagado. Aí é, boa! Licença, mais uma falta. Vai, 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 vai.
aqui. Eu fiz uma lipo, pô. Ó aqui, ó. Ó aqui, ó. Habilidade pura. Pegando Aldo? Aldo? Hein? Aldo? Aldo tá. Vai acabar. Hein? Temos um contador aqui até para filmar para você. Agora contrato. Acabou! Pega na bola do farinha! 1-1, vai pros pênaltis, né? Pênalti.